Salve, salve, galerinha. Vamos que vamos, mapear. Mapinha brasileiro, show de bola. Conversar com o parceirinho aqui. E aí, parceiro, tudo pronto aí? O carregamento, está com a nota, tudo certinho. Posso pegar a estrada então? Fechou, fechou. Valeu. Longo 25 por 15. Vamos que vamos então. Qualificado, hein? Vamos subir aqui, né? Pegar isso aí, já tá tudo baixo. Rebox, vamos nessa. Deixa eu ver. Olha lá, 40 toneladas. Nós vamos lá pro Rio Grande. Só uma ajustada nesse banco aqui. Saindo aqui de São Paulo, capital. Então vamos embora. Passou, vamos embora. Pegar o trevo ali e pegar a Anguera e pau na boneca. Aumentar um pouquinho o som aqui. Vamos enfiar na cara, senão não vai sair daqui não. Vai deixar eu passar. Valeu, amigão. Vamos que vamos.
Dando umas travadinhas que o mapa tá abrindo agora. É meio pesadinho, né? Vou mostrar o caminho aqui pra vocês, quer ver? Saindo aqui de São Paulo. Vou descer até Rio Grande, ó. Empresa. Rodoflex. Então vamos que vamos. O cara me trancou, velho. Brincadeira, né? Me trancou eu. Marginal Tietê. Sorocaba, Campinas. Asco. Navio no Tietê, essa foi boa, hein? À direita. Trenzão.
pegar em Anguera e chegar a Butina. O cara não sai da frente, mano.
condição não, né? Tá funcionando. O cara não vai deixar eu passar, né? Filha da mãe, velho. Deixa eu passar, meu irmão. Deixa eu passar. Isso. Que isso, nós somos todos amigos. Vamos nessa, galerinha. Vamos nessa, que a viagem é longa. Chegamos em registro. Pegar o Washington Luiz, eu chegar ao pé. Olha o grau, Buenos Aires. Tropem. B3 chave.
Serra do Azeite. Será que sobe? Só esperar agora. Sabe dirigir?
Não tô conseguindo responder ninguém porque meu celular tá horrível, galera. Desculpa aí. Vamos que vamos, galerinha. Valeu, amigos.
Paraná. Vou passar esses caras aqui, né? Esperar a curva. Vixe, agora fodeu. Brincadeira. Nossa, voltou lá atrás. Compensa. Vou pegar outra carga que isso aqui não. Não. Quebrou eu. Salete para nossa. Carga aí.
De gás. Pegar de gaizinho, né? Vamos para Quer ver bugar? Tá de gás, quer ver? Não. Que gás de tragás. Errado.
Como tá aí, brincadeira isso aí. Cara de gás, cara de gás.
Caguari. Vamos que vamos. Quantas toneladas? 51 toneladas. Vamos nessa. Esse trem de gás. Top, top, top. Vamos aí, vamos aí! Comenta aí, galera. Olha o outro que tá dando caca. Sem parar.
Tá pesado, Bruto. Tá pesado, pesado mesmo. Muito pesado. Vai na raça, Escaninha. Trenzão, show de bola. Meu tá pesado, hein? Cara, não tá mexendo. Ai, filho.
Enfim, filho. Estamos em cima da marginal. Olha lá, ponte estaiada. Estaiada. São Paulo, capital. Vamos entrar aqui para pegar a Castelo Branco, meu amigo. Abri bem aqui, porque o bitrenzão aqui é meio bruto. Não rodou trem lá embaixo, não. Passar por ele. Segura aí, caminhãozinho, segura aí. Os lag aí que eu tô gravando no rodotrem. Deixa eu ver se é rodotrem, deixa eu ver se é bitrem. Rodotrem. É muito grande, ó. Pesado. Ah,
Ribeirão Preto. Da cidade vizinha, Jundiaí. Campinas. Papai chegou. Thank you.
Thank you.
Valeu, galera. Até amanhã. Até mais tarde.